Vamos, Lilica. É, tá com preguiça? Pra mais um dia de remendo da cerca da horta. Aqui, ó. Nós estamos remendando aqui toda a cerca da horta. Esse pedaço aqui a gente já fez, acho que mês passado. Estamos a prestação aqui. Essa taquara aqui que a gente já tirou. Taquara velha. Né, mãe? Estamos reformando a cerca da horta prestação. E hoje nós vamos para esse cantinho aqui, ó. O negócio tá feio aqui, né, mãe? Ó. Ali a gente já reformou e vamos que vamos aqui. Uma galinhada faz a festa lá dentro. E essa taquara velha que o senhor tá tirando aí, aguentou 6 anos, né? Dessa vez a gente fez ela sem partir. Aquela roliça. Não sei se dá pra pegar aqui. Tinha bastante aí. Agora. E essa outra que a gente colocou aquela vez era cortada, rachada no meio. Dura bastante, 6 anos, né, mãe? Então. Serviço que a senhora gosta de fazer, né, mãe? E eu não gosto muito de fazer, não. Isso aqui é bom. Amarrar essa clara na cerca. Arame, né? Tem que ter paciência, né? A mãe colocou uma luva, né, mãe? Aí chegando a idade, a mão não vai aguentando? Certo, mãe. Tá com rosca no arame. É, a luva é ruim por causa disso, né? De tanto ficar no sol, a pele já não ajuda mais, né, mãe? Agora já tem que ter todos os cuidados. Mas mesmo assim, não para de fazer serviço, né, mãe? Quando tá bom, vai. Eu vou ajeitando agora essa taquarada, a outra pra trazer aqui, ó. Lá de baixo mostra como é que a coisa tá feita. A galinha tava entrando, tudo precisãozinho. Agora fazendo desse outro jeito que dura mais uns 10 anos. Aqui temos um perfeição da natureza aqui, ó. Na taquara saiu. Não sei como chama, cogumelo. Vamos que vamos. Morão, né? É. Vou trocar o morão mesmo.
Vai que vai aí, mãe. Ó, já arrancou tudo. E o arame aqui tá bem mole, né? Vamos ter que fincar mais morão. Ó, tá bambo de tudo. Não é mole, é bambo. Ó, cerca fica pra lá e pra cá. Dá uma reforçada nos arames. E fica bom, mas bom. Lili, que é isso? Tá molando o dente aí? Ô, feia. Dá um oi aí. Ser lambida. Tá indo bem aí, mãe? Tá. Olha, o rato tu podre? Tô bem. Sai fácil. Soltar pra esticar, né? É melhor, né, mãe? Olha aí, da cerca. Hã? Uma leitura boa. Ah, faz boa, né? Aí, tá bom, né? Segura um pouquinho pra pegar a cavadeira. Vai largar. Começa com um pouquinho até, senão não fica firme, né? Sim. Vai ficar virando. Aqui? Vou entrar do chão, né? Não deve ter nenhum. Essa é fome. É bom, hein? Às vezes a arcoza é bom? É muito bom. Ah, mas tá bom, muito arco, muito bem, né? Entendi.
na ponta, ponta do saco. Vai bater no mesmo lugar do outro. Espera. Um pouco, não. Ela é boa de martelo, mãe? Dá pra ir lá no programa do Silvio Santos? Ó, dá. Esse morãozinho nem só consertou, meu, né, mãe? E tá firme? Entendi. A luva e cerca de arame enrosca tudo, né, mãe? Uhum. Aí tem que cuidar, né? Senão. Agora, só terminando de pregar aí. Deixa eu fazer umas balinhas aqui, ó. Pra as taquaras não ficar solta do chão. Aí ela fica presa no chão. E. Preso no arame aqui em cima. Como que amarra, né, mãe? Uma cerca de horta. É uma por uma, né, mãe? Uhum. Tem que alinhar embaixo. Certinho. E em cima, né? E muque aí, mãe. Deu no morão agora, né? Mas mesmo assim, continua, né? Vai vendo qual caixa melhor, né, mãe? Não é só ir pegando e amarrando, não. Tem o lado, né? Tá certo embaixo, não dá em cima. Dá um vartinho no arame. Outra taquara. Reparar também se essa taquara não tá de ponta cabeça, né, mãe? Uhum. Não presta fazer cerca de horta com a taquara de ponta cabeça, né? Não. A vida fica de ponta cabeça depois? Será? Tempo antigo o povo tinha mania de falar, né, mãe? Mas tem lógica, né? As coisas tudo tem um sentido, né? Tem que respeitar o sentido de cada coisa. E assim vai. E eu vou lá buscar a mamazagem. Aqui tem que fazer uma valetinha. Acabando que tem que fazer mais o resto aqui.
Agora tem que chegar a terra aqui nessas penas, né, mãe? Fica o buraco. Chega a terra, fica firminho, firminho. Mãe, desde o tempo da senhora na casa da avó fazia cerca de horta assim? Fazia, todo mundo fazia. Costume, né, mesmo? Uhum. Eu já vi, tem lugar que o pessoal faz com madeira, né? No lugar da taquara, pauzinho fino. Uhum. Mas aqui, né, tem bambu, taquara com fartura, né? Na avó tinha horta também? Uhum. Antigamente... Amanhã está de perna para baixo, viu? Antigamente todo mundo tinha uma horta, né, mãe? Uhum. Agora que o povo deixou um pouco de costume de ter horta, né? Na verdade, a horta tinha porque a Canenói aqui tem os criação, tudo junto, né? Galinha. Agora tem gente que não tem galinha, não tem vaca, pode fazer normal, né, mãe? Sem fechar, né? Uhum. O bom da taquara também é cachorro, né? Verde estrada não entra, né? Uhum. Fica bem fechadinho. Passou um cachorro e já sabe, né? Que faz desordem. É, Lelico, você é desordeiro. E as meninas só descansando ali. Já deram o leitinho. Trataram dos bezerrinhos. Daqui a pouco eles vão pro pasto. Tem que ver qual que é a boa, mãe. Não tá boa, não tá boa. Só que a Arthur aqui deu uma disfarçada, né? Foi o marido que cortou ele. Cortou umas maior, umas menor. O importante é não deixar as galinhas entrar e nem nada. Aqui também entra bastante tatu, lebre, né, mãe? Tatu, se ele entrar na horta, ele faz desordem, né? Uma vez eu plantei cebola. Ah, por quê? Entrou e fez uma desordem. Quando vi a cebola, tá tudo de perninha pra cima. Vai fazer o quê, né? Natureza é assim, tem eles, né? Onde eles acham a comidinha, eles entram. E eles acham que aqui é furinho, né? Pois tem que correr a cerca da horta inteirinha pra achar onde eles estão entrando. Fechando o remendo aqui no cantinho, mãe? Tá demorando? Ah, tá ficando frouxo já, mãe? Cansado. Cansou? Mas já que tá terminando, né? Só esse fechadinho aqui já termina. E fizemos toda essa... Que hoje, ó. E tá ficando bom, né? Agora acabou daquela outra corna e estão usando as melhores, né, mãe? Sim. Aguenta os par de anos, estamos indo, né? Sim. Finalizou aí, mãe? Sim. Faltou mais uma? Boa, né? Fechou. Acabou. Isso aqui não deu? Faz essa outra aqui então. Acabou a alegria das galinhas ali na horta. Foi tempo para nós terminar esse remendo, hein? A prestação, o remendo. Começamos, acho que foi mês passado, né? Mas terminamos hoje. O canto da horta. Agora já chega a terra na beira aqui, né? Comecei ali, ó.
Ficou chique. Trouxe um verdinho pra galinha, mãe? Do lagarto, isso fica fechado, né? Mas essa época cheia de lagarto, se não fechar, o lagarto come tudo. Vou até pro porco? E aqui, terminado, pro lado de dentro também, ó. Uma mosca fez um serviço caprichado aqui, ó. O que eu falei que a gente usou aquelas taquaras que estavam abertas. E aqui as taquaras sem partir. Essas vão durar mais tempo. Era só esse pedacinho aqui na frente que a gente usou. Que faltou. E aqui eu vou mostrar, ó, o pé de fava do amigo Silvio de Jesus, lá da Bahia. Só que eu não entendo muito de fava. Ele deu esse pezão, tá bonito, mas eu não sei, não tô vendo assunto de ter bajinha de fava não. Tá bem bonito. Eu não sei quanto tempo vai para dar. Eu plantei aqui de novo no mesmo lugar. Deu uma sementinha aquela vez, muito pouquinho. Mas eu plantei e saiu bonito. Aí, quem entender de fava aí, ó. O amigo Silvio. Fala pra nós aí. O Lucas, lá da Bahia. Ele que até que me mandou essa semente. Que o Silvio tinha mandado pra ele. Aí, vamos ver se a gente colhe fava dessa vez. Vou mostrar pra cá aqui, ó. Deu esses furinhos na folha, mas eu acho que é da chuvarada. Tá bem furadinho. Parece mais. E aqui, né, tem que dar uma ajeitada nesses canteiros agora também. Aqui tem o bálsamo. E com a chuvarada o alface não vai pra frente, ó. Ele só dá esses pendãozão. E mela com muita chuva. Ah, eu quero mostrar também aqui a abóbora que eu falei aquele dia que não tava dando nada. Aí eu segui as sugestões aí que deixaram nos comentários. Eu não lembro o nome agora de quem. Tá cortando as pontas. Eu cortei e olha que beleza. Quer ver? Já deu umas abobronas. E tem até uma grandona aqui, quer ver? Aqui, ó. Olha que beleza. Vai. Tá madurando, né? Ó. Vou fazer doce dela. E aqui pra cá, não sei onde que eu vi mais também. Já colhi uma abobrinha madura, novinha pra estar comendo. Vem. Aqui uma abobrinha pequenininha. Então, foi uma bela sugestão de estar cortando as pontas pra ela dar abóbora. Ó, vivendo e aprendendo. Por isso que eu falo. É junto de vocês que nós vamos ficando melhor por aqui. Eu não sabia dessa dica. Aqui tem uma outra abóbora aqui, ó. Essa tá mais feinha um pouquinho.
Mas vai dar doce também. No meio tem flores, ó. E aqui eu tenho essas ramas de batata aqui, aquela batata roxa. Eu vou estar fazendo umas leiras e plantando agora. Tem até florzinha. Fechou aqui, ó. E aqui embaixo o milho, nosso milho crioulo. Já tá embonecando, ó. Já tá as bonequinhas. Cuidar para essa semente aumentar. E a gente tá fazendo uma plantação grande só de milho crioulo. Aqui, ó, tem duas bonecas. Um pé só. Aqui embaixo ainda tem gengibre. Esse gengibre é um gengibre bem antigo. Da senhora bem antiga que tinha em São Bento, a dona Zefina. Plantei aqui, ó. E tô guardando aqui, ó. Cuidando para não perder a raça. E é isso aí. Agora a cerca terminadinha lá, ó. Aqui também, essa aqui já faz uns dias, um mês acho que a gente fez. Aí ontem a gente fez esse pedaço aqui também. Agora é cuidar desses canteiros, que vem um tempo mais firme, a gente consegue ter uma produção melhor. E mês de março também, tempo da gente já tá fazendo a terra do alho para plantar. E choveu aqui. Tivemos que parar os trabalhos lá na horta. Olha, agora despencou a chuva mesmo aqui na montanha. Agora só estava meio sol e chuva. Agora resolveu despencar mesmo. Deixa eu ver. Chuva é bênção. Chuva é vida. Pra nós aqui na roça, quando tá chovendo, é só alegria. Pode chover 30 dias no mês, que tá tudo certo. Que bênção de Deus. E a chuva apertou de verdade agora sim, hein? Nossa. Vai encher os rios se continuar assim rapidinho. E voltando aqui para a horta, depois da chuva, tive que sair correndo. Agora vim aqui recolher as ferramentas. Agora aqui tudo molhado, ó. Aqui o erva doce. Já que tem maduro que a gente tá colhendo aqui, ó. Bastante aqui. Essa couve aqui, ó. O pessoal fala que é remédio. É uma couve desenhadinha. Primeira vez que eu planto ela. E a roça tá toda molhada agora. Olha o barulhão de rio cheio, ó. Ei, maravilha. E aqui vamos recolher as ferramentas. Os passarinhos.
choveu, hein? Não vai dar pra ver? Vamos, Lilica. Recolher as ferramentas. Ficou tudo de perna pro ar aqui. Tem uma abóbora aqui. Apodreceu aqui. Agora, depois da chuva, nada melhor do que vir descalço para a horta. Que é maravilha. Sentir a terra molhada no pé. E um detalhe que eu quero falar aqui sobre o bambu é que esse que a gente colocou agora, a gente colocou ele roliço. Falei, né? Aqui, ó. Mas da outra vez a gente colocou ele rachado assim, ó. E falei que durou 6 anos. E só que o bambu, por ele ter amido, ele junta caruncho, né? Aí uma coisa importante tá falando, que o caruncho vem, só que ele tem um ciclo. Ó, pra você ver essa parte aqui, já foi toda comida pelo caruncho. Só que depois acaba. Às vezes a gente... Qual o risco de estar fazendo uma cerca assim? Às vezes mesmo cortando na lua certa, no mês certo, ele junta aquela poeira de caruncho, a cerca fica toda branquinha, mas é o natural do bambu. Aqui, ó, aqui também, ó, tudo foi comido pelo caruncho. E os bambu durou 6 anos aqui no tempo. Sol, chuva, sol, chuva. Aqui que nem esse aqui, ó. Tem até os furinhos dele aqui, ó. Vocês não reparem que ainda tá um bambu firminho ainda. Ó. Algumas pro meio que é ponta, que fica fraco. Aqui toda comida pelo cupim, pelo caruncho. Cupim é... dá na terra. Caruncho dá na taquara, no feijão. Bambu. Onde tem amido. E, como eu já falei num vídeo aí, o bambu tem amido. Então, é natural uma cerca de bambu ou qualquer outra coisa que estiver fazendo de bambu, logo de início, juntar o caruncho. Eles comem o que tiver de comer e depois eles... Não sei se morre ou sei que vai embora. E olha aqui que bonitinho. Riqueza da natureza, olha. Bem na emendinha do nozinho da taquara. Cogumelinho. Não sei falar o nome. Então, essa é uma dica aqui do bambu, quem estiver usando, não se preocupar enquanto tiver caruncho, que ele vai ter o ciclo dele e depois vai embora. E uma cerca dessa que a gente fez aqui, esperamos que dure mais de 10 anos. O bambu é resistente, para nós aqui tem muita utilidade, ó, e tá aqui. Agora levar aquela ferramenta para casa. Bom, gente, eu vou ficando com esse vídeo por aqui. Para nós aqui na roça, horta é sagrada. É um espaço sagrado, né? Onde a gente pode ter um milho, um feijão, uma mandioca, uma batata, o alho, uma erva doce, como vocês viram ali, uma alface, enfim, vários quitandas que a gente pode estar levando lá
para a mesa e está se alimentando. Então, por isso, é um lugar sagrado, a gente cuida o máximo que pode e de tempo em tempo a gente tem que estar dando uma remendada na cerca, como a gente fez hoje. Hoje contamos com a mambusca, ajudando aí na amarração da taquara, que é uma tarefa que ela gosta de fazer e ela está nativa ainda, precisando, ela está junto aqui na tarefa do sítio. E como a gente sabe, sítio tem tarefa o dia todo, né? E findando a tarde aqui, deixo aqui meu agradecimento a todos pelo carinho, atenção, respeito, paciência em estar assistindo nossos vídeos, que é com vocês que a gente vai ficando forte por aqui e crescendo. Até um próximo vídeo e fiquem bem! Thank you.